Salve, salve, galerinha do YouTube, sejam todos bem-vindos a mais um vídeo aqui com a nossa querida portuguesa. Esse é o 8º episódio da nossa saga com a Lusa aqui no Brasfoot. Chegamos na Série D. E galerinha, antes de começar o vídeo, se inscreva no canal, deixe aquele like, ative o sininho para estar recebendo novas notificações e passe nos nossos canais parceiros, link na descrição. Tamo junto, eu vou estar mostrando aqui os jogos que nós vamos fazer hoje. Nós vamos jogar contra o Pelotas, o Atlético Paraense, Londrina pela Copa do Brasil, Mutum, Nova Mutum e Juará. Juará, galera, esses são os jogos de hoje. Nós vamos ver a classificação aqui. Nós é o atual terceiro colocado aqui no Brasileirão da Série D. Estamos com 7 pontos ganhos, né, junto com Águia de Marabá e Pelotas, né? Então esse jogo contra o Pelotas vai ser jogo de 6 pontos, né? Beleza, esse vai ser o jogo. E galera, se vocês quiserem ganhar um salve do Leão, comentem nesse vídeo de hoje e tamo junto. Bora lá, bora escalar aqui o time da Portuguesa contra o Pelotas. Vamos lá, vamos jogar no famoso 4-4-2. O time que vai a campo é Judivan, Felipe Almeida, Matheus Vargas e Zanocelo no meio de campo, Fabrício Bigode e Hipólito de volante, Vinícius Silva e Léo Pereira nas laterais, na zaga Kever e Canielli. No gol, o Dida. Bora que bora, galera, pra cima deles, Lusa! Fora de casa contra o Pelotas, partiu! 2-0, Lusa marca 2-0 aí com o Felipe Almeida e o outro gol foi marcado... Ah, Matheus Vargas foi expulso. Mais uma vez eu não consegui ver quem fez o... Onde tá o nosso time, né? Pra nós poder tá escalando certinho os jogadores. Beleza, eu vou tá atrasando um pouco o Judivan aqui. Vou deixar o meio armador só. Tomou com 9 finalização, 53% posse de bola. Partiu pra cima deles, Lusa. Vamos lá, 2-0. Fim de papo no primeiro tempo, vamos vencer, né? Gol de Judivan aos 7 minutos e Felipe Almeida aos 13. Beleza, estamos vencendo por 2-0 aí. Por enquanto temos 12 finalizações, 6 passes errados e 6 desarmes e 9 passes errados. Vamos lá, eu não vou alterar ninguém, não vou substituir nenhum jogador. Partiu! Pra cima deles, Lusa! Vamos lá, estamos vencendo. Estamos vencendo o jogo aí por 2-0 até agora. 2-1, Pelotas diminui. Vamos Portuguesa. Fim de papo, galera. Vencemos aí o Pelotas, né? Jogo de 6 pontos. Vencemos por 2-1, né? Gols de Judivan, Felipe Almeida e Jô. Diminui aí pro Pelotas, mas já era tarde, né? Vencemos o jogo. Tá aí, 52% de posse de bola, 19 finalização, 22 desarme e 16 passes errados. Beleza, vamos tá avançando aqui. Tá aí a Liga dos Campeões da CONCACAF, né? Vários jogos aí, vamos tá avançando. E com isso, galera, com isso nós subimos pra segunda posição, né? Águia de Marabá é líder com 10 pontos ganhos. Nós é o segundo colocado, Pelotas mantém a terceira colocação com 7. Beleza, vamos lá, vamos dar uma olhada aqui nos artilheiros. O artilheiro da Série D. Vamos lá dar uma olhada no artilheiro da Série D. Cadê? Achei. Tá aqui, é o Pablo do Naviraense e o Danilo Galvão do Águia de Marabá, né? E vem o Felipe Almeida com 4 gols aí. Esses são os 3 artilheiros aí do campeonato da Série D. Vamos ver quem é o líder em assistência. Cadê? Líderes em assistência. Vamos ver aqui no Brasil, né? Tá aí a Hudson, do Imperatriz, mano. 14 assistências e 18 jogos. Bela. É isso aí, mano. Vamos lá, agora vamos jogar contra o Atlético Paraense, né? Que é o atual quarto colocado na 5ª rodada do Brasileirão da Série D. Vamos tá escalando aqui o elenco. Como é o nome dele? O Matheus Vargas tomou o cartão vermelho, né? Não vai jogar essa partida. Vamos escalar o time no 4-4-2. Pro seu lugar vai ser o Edson Carioca. O time que vai a campo contra o Atlético Paraense é o Judivan, Felipe Almeida, Edson Carioca, Vinícius Anocelo no meio, Fabrício Bigode e Hipólito de volante, Vinícius Silva e Léo Pereira nas laterais, Kever e Ranielli na zaga e Dida no gol.
antes de ir pro jogo, eu vou estar salvando, né? Eu vou estar salvando aqui. Beleza, salvamos. Esse é o time que vai a campo. Partiu pra cima dele! Estamos jogando em casa aí, tá aqui o nosso jogo, no Canindé para 18 mil pessoas, até agora 0-0, estamos com mais posse de bola, finalização bem equilibrada aí, até agora 0-0 contra o Atlético Paranaense. O Atlético Paranaense tem um time bom, razoável aí, a maioria dos jogadores tem 20 de força. Beleza, deixa eu ver aqui como é que tá o elenco. Vou manter esse elenco, vou manter esse plantel. Vou tentar botar no ataque total. Vamos ver se a gente muda alguma coisa. Estamos com 60% de posse de bola e mais finalização. Partiu pra cima deles, Lusa. Vamos lá, até agora 0-0. Começa o segundo tempo no Canindé para 18 mil pessoas. E até agora 0-0. Português e Atlético Paranaense. E vai ficar no 0-0, galera. Fim de papo. A gente empata o nosso jogo aí contra o Atlético Paranaense. Deixa eu ver aqui. Tá aqui. Empatamos aí em 0-0. Tivemos mais posse de bola, mais finalização, 16 desarme e 15 passes errados. Beleza, vamos estar avançando. Vamos agora jogar Copa do Brasil. Antes de ir para a Copa do Brasil, eu vou estar dando uma olhada aqui como é que ficou a classificação da série D, né? Vamos dar uma olhada como é que ficou a classificação da série D. Estamos lá no grupo 8, né? Somos lá o último grupo. Somos líder, galera. Com 11 pontos ganhos, né? Em 5 jogos. Tamo indo bem. Se o campeonato terminasse agora, nós estaria classificado aí para a próxima fase da Série D. Beleza, agora vamos pegar o Londrina em casa. Pela Copa do Brasil, vamos estar vendo o time do Londrina. O time do Londrina é um ótimo time, né? Nível de força dos jogadores deles são 30. Beleza. Vamos aqui agora... Tá escalando o elenco que vai enfrentar o Londrina aí pela Copa do Brasil. Vamos tentar passar de fase, né? Se a gente passar de fase, a gente ganha uma grana. Vamos jogar no 4-4-2. O Matheus Vargas voltou, né? Voltou aí, tava suspenso. Vamos jogar no equilibrado. E partiu! Pra cima deles, Lusa! Vamos lá, 1-0 pra Portuguesa. 2-0 Portuguesa. 2-1, 3-1. Que jogo maluco é esse, galera? 3-2, um baita jogo. Eles estão com mais posse de bola. Fim de papo. Que jogo é esse, mano? Judivan marca o gol da Portuguesa aos 2 minutos. Felipe Almeida aos 12. Aí Matheus Olavo faz aos 15. Aí Matheus Olavo toma cartão amarelo. Deve ter tirado a camisa, né? Judivan faz 3-1. E Matheus Bianchi diminui para 3-2. E o Ranieri tomou cartão amarelo. Beleza, eu vou manter o mesmo elenco, tamo vencendo, é o time basicamente é o mais forte que eu tenho, né, vamos pro jogo, partiu, pra cima deles, Lusa, tamo aí vencendo por 3-2, Londrina empata o jogo, 3-3, que jogo é esse, galera, vamos lá, vai terminando o segundo tempo em 3-3 aí, 4-3, Londrina vira o jogo num finalzinho, Patrick Nonato vira aí para o Londrina, 4-3. Que jogo maluco foi esse, galera? Vamos estar avançando aqui, né? Copa Libertadores começou também. Quinta rodada. Galera. Deixa eu ver como é que ficou a Copa do Brasil. Vamos ver se a gente tem um segundo jogo. É um jogo só. Não sei, vou dar uma olhada aqui. Galera. Pelo jeito a gente foi eliminado, né, mano? A gente perdemos aí pro Londrina de 4-3. Né? Um baita jogo. Agora vamos pegar o Nova Mutum pela Série D. Pela Série D, fora de casa. Nós é líder, atual líder, né, do grupo. Vamos estar escalando o time aqui contra o Nova Mutum. Fora de casa, vamos estar jogando fora de casa. O time que vai a campo, vamos estar escalando o time aqui primeiro. Eu vou estar voltando aqui, eu vou estar dando uma salvada. Vamos salvar o jogo aqui.
O time que vai a campo é Judivan, Felipe Almeida, Matheus Vargas e Vinícius Anocelo no meio de campo, Fabrício Bigode e Hipólito de volante, nas laterais Vinícius Silva e Léo Pereira, na zaga Kever e Ranieri, no gol o Dida. Beleza? Partiu fora de casa contra o Nova Mutu. Pra cima deles, Lusa! Começa o jogo aí. Nova Mutu faz 1-0 contra a Portuguesa. Ah, opa, empatamos com o Matheus Vargas. 2-2, que jogo é esse? Vamos lá, vamos que vamos. Até agora, Diego Augusto marcou para o Nova Mutu. Matheus Vargas empatou. Gustavo Nugui virou o jogo. E Judivan empata novamente. Léo Pereira tomou seu cartão aí. Vou manter o mesmo elenco. Eles estão jogando pelas laterais, né? Bora lá. Vou manter o mesmo time aqui. O time do... da Portuguesa, né? É o time mais forte que eu tenho, repetindo, né? Eu vou manter esse mesmo time, esse mesmo elenco aí. Vamos tentar... vamos continuar no jogo equilibrado? Partiu, segundo tempo. Pra cima deles, Lusa! Vamos lá, até agora 2-2. Até agora 2-2 aí. Vamos, Portuguesa. Léo Pereira foi expulso. Vou ter que fazer uma alteração aqui, mano. Vou estar tirando o Vinícius Anocelo pra recompor ali a lateral. Beleza, vou colocar o Matheus Vargas centralizado e atrasar um pouco o Judivan e bora pro jogo. Vamos continuar. Até agora 2-2. E fim de papo, galera. Empatamos aí com Nova Mutu. Mutum, né? Beleza, os gols foram marcados pro Diego Augusto, Matheus Vargas, Gustavo Nugui virou pro Nova Mutu e o Judivan empatou o jogo. Tivemos o Léo Pereira aí expulso, né? Tivemos que mexer na formação tática. Tivemos 52% de posse de bola, 18 finalização, 16 desarme e 12 passes errados. Beleza, vamos estar avançando. Tá aí a Copa do Brasil, né? Lembramos que a gente foi eliminado pelo Londrina num jogo maluco aí. Tava 3, a gente tava vencendo por 3-2, eles viraram pra 4-3, né? A gente foi eliminado. Copa do Brasil não era nosso foco principal. Nosso foco principal é a série D, né? Tentar uma vaga para acesso aí pra Série C, né? Vamos tá vendo a classificação aqui depois do jogo contra o Nova Mutu. Vamos ver quem tá liderando o nosso grupo. O Águia de Marabá é o líder, é o novo líder. Nós tá em segundo, Pelotas em terceiro e o Atlético Paraense em quarto. Beleza? Vamos dar uma olhada no artilheiros. Vamos ver quem é o artilheiro da Série D. Vamos dar uma olhada aqui quem é o artilheiro da Série D. Danilo Galvão, do Águia de Marabá, com 6 gols, né? Aí vem o Pablo, do Naviraense, com 5. Rodrigo Alves, do Cianorte, com 5. Aí vem o Alonso Carioca, do Atlético Clube, com 4. E o nosso bem colocado é o Felipe Almeida, né? Com 4 gols aqui também. Beleza, esse é o artilheiro. Vamos estar jogando o nosso último jogo aí do vídeo contra o Juará, que é o atual 7º colocado. Vamos estar dando uma olhada no Juará. É um time mais ou menos equilibrado, né? A média de força deles são 13 para 14. É jogo para nós vencer, né? Vamos tentar vencer. Vou estar salvando. Beleza, vamos escalar o time. Vamos estar escalando o time aí contra o Juará, que é o 7º colocado. Vamos lá, vamos jogar no famoso 4-4-2. Lembrando que teve um jogador expulso aí no jogo passado, então vai ser o Tarcísio Valverde vai substituir ele aí. O time que vai a campo é Judivan, Felipe Almeida no ataque, Matheus Vargas e Vinícius Anocelo no meio de campo, Fabrício Bigode e Hipólito de volante, Vinícius Silva e Tarcísio Valverde nas laterais, na zaga Kever e Ranieri. No gol, o Dida. Partiu em casa pra cima deles, Lusa! Bora lá, começa o jogo, a Portuguesa já abre o placar com o Judivan aos 7 minutos. Estamos com mais posse de bola, mais finalização. Vamos lá, jogador expulso aí do Juará, o Wellington, né, foi expulso. Vamos tá dando uma olhada no time, eu vou manter o mesmo elenco. Eles estão jogando no contra-ataque pesado e pelo meio, nós estamos jogando no equilibrado pesado e pelo meio. No 4-4-2, eles estão no 4-5-0, né, porque foi um cara expulso deles. Eu vou manter esse mesmo elenco, partiu. Pra cima deles, Lusa. 2-0, Felipe Almeida faz ao 0 minuto. 3-0, Vinícius Anocelo Olímpico. Bora, Lusa, pra cima deles. No Canindé pra 15 mil pessoas. Fim de papo, vencemos o jogo.
Gols de Judivan, Felipe Almeida e Vinícius Anocelo marcaram aí para a Lusa. Tivemos 59% de posse de bola, 18 de finalização, 20 de desarme e 13 passes errados. Beleza, tá aí a Copa Libertadores, né? Os jogos, Santos venceu o San José por 2-1. Beleza, para quem não sabe, eu sou santista, né? Vamos que vamos. Tá aí a Copa Sul-Americana também começou. Beleza, já fizeram uma oferta aqui pro Maicon Jesus aí. O craque fez uma oferta aí pro Maicon Jesus aí. Tá com 21 anos. Tá avaliado em 475 mil, né? Salário de 15 mil. Eu vou estar vendendo, né? É 630 mil aí a mais no orçamento. Beleza, vendi ele. Ganhamos uma grana aí, 853 mil. Agora a gente tem em caixa, né? Eu vou estar mostrando aqui os jogos, os próximos jogos aí do time. A gente vai estar jogando contra Inter de Limeira, Icasa, Águia de Marabá, Pelotas e Atlético Paraense, hein, galera? Esses são os cinco jogos aí que a gente vai jogar no vídeo, no próximo vídeo, né? Vamos lá, e se a gente passar de fase, a gente tem passar para a próxima fase aí da Série D, a gente tem esses dois jogos aqui e os jogos finais da Série D, beleza? Vamos lá, vamos ver como é que ficou a classificação da Série D. Vamos estar vendo aí o grupo 8. A Lusa lidera o seu grupo aí com 15 pontos ganhos em 7 jogos. O Pelotas vem em segundo com 14 pontos ganhos. O Águia de Marabá com 13. E o Atlético Paraense com 9 pontos ganhos. Esses são os 4 que se classificariam para a próxima fase aí da Série D. Eu vou estar dando uma olhada aqui em um artilheiro. O artilheiro da Série D. Vamos dar uma olhada aqui em um artilheiro da Série D. O artilheiro da Série D é o Davi Galvão, do Águia de Marabá, com 7 gols. O Alonso Carioca, do Atlético Clube, com 7. O Iago Catatal, do Madureira, com 7 também. E o nosso bem mais bem colocado é o Felipe Almeida, da Portuguesa, com 5 gols. E beleza, galera. Esse foi mais um vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Se curtiu, deixa aquele like, inscreva no canal e ative o sininho para estar recebendo novas notificações. E passe nos nossos canais parceiros. E valeu. Fui. Pra cima deles, Lusa. Tamo junto. Abraço, galera. É nóis.